vosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Ó glória eterna do céu, esperança dos mortais, Filho único de Deus e da Virgem sem pecado, estendei a vossa mão aos que anseiam por erguer-se. Toda a alma se levante e de graças ao Senhor, resplandeça à madrugada, obrigado, livre do obrigado poder das trevas, e o fulgor da obrigado santidade ilumina a nossa vida, e liberta os corações da escuridão do mundo, e conserva o nosso peito em pureza permanente. Vivamos para o Senhor, caminhando à luz da fé, animados na esperança, unidos na caridade. Demos glória a Deus eterno e a seu Filho em união, com o Espírito Paráclito, pelos séculos dos séculos. Abençoaste, Senhor, a vossa terra, perdoaste a culpa do vosso povo. Abençoaste, Senhor, a vossa terra, restauraste os destinos de Jacó, perdoaste a culpa do vosso povo. Esqueceste todos os seus pecados, aplacaste toda a vossa cólera, refriaste o furor da vossa ira. Restaurai-nos, ó Deus, nosso Salvador, e afastai de nós a vossa indignação. Estareis para sempre irritado contra nós, prolongareis a vossa ira de geração em geração. Não voltareis a dar-nos a vida, para que em vós se alegre o vosso povo. Mostrai-nos, Senhor, a vossa misericórdia e dai-nos a vossa salvação. Escutemos o que diz o Senhor. Deus fala de paz ao seu povo e aos seus fiéis, e a quantos de coração a ele se convertem. A sua salvação está perto dos que o temem, e a sua glória habitará na nossa terra. Encontraram-se a misericórdia e a fidelidade. Abraçaram-se a paz e a justiça. A fidelidade vai germinar da terra e a justiça descerá do céu. O Senhor dará ainda o que é bom e a nossa terra produzirá os seus frutos. A justiça caminhará à sua frente e a paz seguirá os seus passos. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Abençoaste, Senhor, a vossa terra, perdoaste a culpa do vosso povo. Por vós suspira a minha alma durante a noite, o meu espírito vos procura desde a aurora. Nós temos em Sião uma cidade forte, o Salvador é sua muralha e baluarte. Abri as portas para que entre o povo justo, que pratica a fidelidade. O seu coração está firme e conserva a paz, porque em vós tem confiança. Confiei sempre no Senhor. Ele é a nossa fortaleza eterna. O caminho justo é reto. É plena a vereda por onde caminha. Pela vereda dos vossos juízos, nós vos esperamos, Senhor. O vosso nome e a vossa lembrança são o desejo da nossa alma. Por vós suspira a minha alma durante a noite, o meu espírito vos procura desde a aurora. Quando brilharem na terra os vossos juízos, os habitantes do universo aprenderão a justiça. Senhor, vós nos dareis a paz, porque em nosso favor realizaste obras grandiosas. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Por vós suspira a minha alma durante a noite, o meu espírito vos procura desde a aurora. Resplandeça sobre nós, Senhor, a luz do vosso rosto. Deus se compadeça de nós e nos dê a sua bênção. Resplandeça sobre nós a luz do seu rosto. Na terra se conhecerão os vossos caminhos.
e entre os povos a vossa salvação. Os povos vos louvem, ó Deus. Todos os povos vos louvem. Alegrem-se e exultem as nações. Porque julgais os povos com justiça e governais as nações sobre a terra. Os povos vos louvem, ó Deus. Todos os povos vos louvem. A terra produziu os seus frutos. O Senhor nosso Deus nos abençoa. Deus nos dê a sua bênção e chegue o seu temor aos confins da terra. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Resplandeça sobre nós, Senhor, a luz do vosso rosto. Na terra se conhecerão os vossos caminhos. Nós vimos e damos testemunho de que o Pai enviou o Filho como Salvador do mundo. Se alguém confessar que Jesus é o Filho de Deus, Deus permanece nele e ele em Deus. Meu Deus, minha fortaleza, em vós confio. Meu Deus, minha fortaleza, em vós confio. Meu refúgio e meu libertador, em vós confio. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Meu Deus, minha fortaleza, em vós confio. Glória ao Pai, ao Filho. O Senhor nos deu um Salvador poderoso, como tinha anunciado pela boca dos profetas. Bendito o Senhor Deus de Israel, que visitou e redimiu o seu povo. E nos deu um Salvador poderoso na casa de David, seu servo. Conforme prometeu pela boca dos seus santos, os profetas dos tempos antigos, para nos libertar dos nossos inimigos e das mãos daqueles que nos odeiam. Para mostrar a sua misericórdia a favor dos nossos pais, recordando a sua sagrada aliança e o juramento que fizera Abraão, nosso pai, que nos havia de conceder esta graça, de o servirmos um dia sem temor, livres das mãos dos nossos inimigos, em santidade e justiça na sua presença, todos os dias da nossa vida. E tu, menino, serás chamado profeta do Altíssimo, porque irás à sua frente a preparar os seus caminhos, para dar a conhecer ao seu povo a salvação pela remissão dos seus pecados. Graças ao coração misericordioso do nosso Deus, que das alturas nos visita como sol nascente, para iluminar os que jazem nas trevas e na sombra da morte, e dirigir os nossos passos no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor nos deu um Salvador poderoso, como tinha anunciado pela boca dos profetas. Adoremos a Jesus Cristo, pelo seu sangue redimiu o povo da nova aliança, e supliquemos com humildade, dizendo: lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Cristo, nosso Redentor, ouviu o louvor da vossa Igreja no princípio deste dia e ensinai-a a glorificar continuamente a vossa majestade. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Colocamos em vós toda a nossa confiança. Não permitais que sejamos confundidos. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Olhai com bondade para a nossa fraqueza e vinde em nossa ajuda, porque sem vós nada podemos fazer. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Lembrai-vos dos pobres e dos abandonados, para que este novo dia não seja para eles um peso, mas consolação e alegria. Lembrai-vos, Senhor, do vosso povo. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Deus Todo-Poderoso, de quem procede a bondade e a beleza de toda a criação, fazei que comecemos este dia
e alegremente em vosso nome, e que as nossas ações sejam realizadas por amor de vós e dos homens, nossos irmãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo o mal e nos conduz à vida eterna. Amém. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Santificado seja o vosso nome. Rádio Maria.
dia, bem-vindos a mais um programa A Luz de Cada Dia. Está convosco o Padre Francisco Simões e procurarei nos próximos minutos refletir a partir da liturgia que a Igreja hoje nos apresenta. Estamos no dia 27 de junho de 2023, nesta terça-feira da 12ª semana do Tempo Comum, e temos estado a ouvir ao longo destes dias alguns trechos, algumas partes de um grande discurso feito por Jesus, que compila várias reflexões, várias sentenças que nos indicam aquilo que é a essência e a novidade de ser cristão. Vemos como se o Evangelho fosse um corpo. Este sermão, chamado Sermão da Montanha, ou Discurso da Montanha, é como se fosse o coração, porque está aqui, de facto, a essência daquilo que é ser cristão e a promessa da realidade que Deus quer que ocorra em cada um de nós, na medida em que recebemos o Espírito do Seu Filho Jesus Cristo. Portanto, refletiremos a partir do Evangelho de São Mateus. Este Sermão da Montanha está nos capítulos 5, 6 e 7 deste mesmo Evangelho. Por isso convido-vos a poderdes refletir em todo o conjunto deste sermão. Mas hoje escutaremos apenas uma parte muito breve que a liturgia nos propõe. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: não deis as coisas santas aos cães, nem lanceis as vossas pérolas aos porcos, para não acontecer que as pisem aos pés e, acometendo-vos, vos despedacem. Portanto, o que quiserdes que vos façam os homens, fazei-o também a eles, porque isto é a lei e os profetas. Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta e espaçoso o caminho que conduz à perdição, e muitos são os que seguem por ele. Quão é estreita a porta e quão apertado é o caminho que conduz à vida, e como são poucos os que o encontram. Bem, são frases muito fortes, aquelas que hoje Jesus nos propõe, com diretas ao nosso coração, e vemos como Jesus não está com palminhas mansas, nem com panos quentes, mas que, com toda a verdade, coloca-nos diante de uma realidade, a realidade que nós somos chamados a algo mais nesta vida, e a traduzir na nossa vida aquilo que é a vida de Cristo em nós, a vida eterna já aqui presente na Terra. E estas atitudes só as podemos ver à luz deste dom do Espírito Santo que nos é dado. E por isso percebemos que o cristianismo não é uma ideologia, ou seja, aqui o Sermão da Montanha não nos apresenta um ideal, mas apresenta-nos uma realidade que, na medida em que nos encontramos com Cristo, que encontramos esta pérola e este tesouro que é a vida de Cristo e que aderimos a ela de uma forma total e livre, então isto não é apenas uma possibilidade, mas uma realidade na nossa vida, desde aquilo que Jesus nos propõe. E por isso não seguimos ideias, seguimos uma pessoa, que é a pessoa humana e divina de Jesus Cristo, que é o próprio Deus feito homem, e que, na medida em que o seguimos e acolhemos a sua palavra e deixamos-nos transformar por ela, então vai-se tornando realidade do Evangelho na nossa vida. Foi assim com os santos ao longo da história da Igreja, e é assim que Deus também quer que aconteça connosco nesta geração. E vemos que há esta máxima de Jesus que nos põe alerta, que nos desperta, que nos convida à ação. Pois diz: o que quiserdes que vos façam os homens, fazei-o também a eles. E vemos como, já no Antigo Testamento, havia uma sentença parecida a esta máxima da ação, esta máxima moral, mas era apresentada pela negativa, que era: não façais aos outros o que não quereis que vos façam a vós. E vemos como, quando é apresentado pela negativa, aparentemente é mais fácil de pôr em prática, porque basta não fazermos nada para cumprir essa mesma máxima. Ou seja, não faças aos outros o que não queres que façam a ti, então se eu não fizer nada, os outros também não vão fazer nada. No entanto, Jesus põe isto pela positiva: o que quiserdes que vos façam os homens, fazei primeiro vocês a eles. E
Hoje o Senhor convida-nos de facto a esta ação, a querer o bem de todos, a perceber que amar é querer o bem do outro. E mesmo quando o outro é incómodo, de tantas situações que às vezes acontecem nas nossas relações, tão feridas pelo pecado, vemos como aquilo que hoje Jesus nos propõe não é uma coisa complicada, porque o Evangelho não é complicado, é bastante simples, apesar de a simplicidade muitas vezes não se identificar com a facilidade. Na verdade, o Evangelho é bastante simples, mas a uma primeira vista é bastante difícil, quase impossível. E claro, pelas nossas forças será sempre impossível pôr em prática aquilo que Jesus nos propõe. Mas, como dizia desde o princípio, é o Espírito que Ele, que Cristo nos dá através da sua Igreja, é que faz com que seja possível e seja real aquilo que Jesus nos propõe. E por isso, a lei de Deus não está longe de nós, como diriam os profetas, mas que de facto está muito perto e podemos pô-la em prática. Porque Jesus resume a lei, toda a lei do Antigo Testamento, nestas duas expressões: amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a ti mesmo. E por isso, isto é a lei e os profetas, como diz Jesus hoje neste Evangelho. Por isso, peçamos ao Senhor esta graça de nos deixarmos deslumbrar pelas coisas santas. E dizia Jesus isso, que não deis as coisas santas aos cães, nem lanceis as vossas pérolas aos porcos. São palavras, de facto, assim, muito duras, mas que nos convidam a ver a riqueza e o tesouro que temos ao encontrarmos a fé em Jesus Cristo, para não desvalorizarmos nem desprezarmos e levar de uma forma superficial aos outros, porque de facto há momentos da nossa vida em que somos convidados a falar de Deus aos homens, mas às vezes há uma certa reação negativa da outra parte, e que não quer aceitar, que desvaloriza, que ridiculariza, e por isso há outros momentos em que temos de levar os homens a Deus, aqueles que não acreditam, aqueles que não estão disponíveis para escutar em determinado momento este tesouro que é o Evangelho. E se é verdade que nós somos convidados à missão, a evangelizar, a não calarmos e a falarmos quando é oportuno e quando não é oportuno, às vezes há momentos em que de facto somos convidados, mais do que a dizer palavras aos homens, a levar os homens com as nossas palavras a Deus e a interceder e a pedir por eles. Por isso, hoje peçamos este desejo de que todos possam descobrir pela fé que é o encontro com Jesus Cristo, que muda a nossa vida, que muda não apenas a nossa mentalidade, mas que muda o nosso coração e que muda as nossas ações. E não como um moralismo, não como um esforço da nossa parte, mas como uma resposta a este amor primeiro. E quem ama procura, de facto, transmitir esse amor. Quem experimenta este amor gratuito não pode fazer outra coisa senão dá-lo gratuitamente àqueles que estão ao seu lado. Por isso, hoje precisamos esta graça de viver no amor do Senhor.
apresenta no final duas portas e dois caminhos. Já na altura de Jesus, esta imagem era utilizada para indicar o caminho da virtude, que era estreito e difícil, e o caminho do vício, que era espaçoso e fácil. Mas vemos como em Jesus há uma novidade. A novidade é a meta, ou seja, que Jesus apresenta uma porta que nos leva, uma porta larga que nos leva à perdição, um caminho de perdição, uma porta estreita que nos leva à vida. Ou seja, um leva à perdição, outro leva à vida, e esta é a novidade. E vemos como, de facto, hoje o Senhor convida-nos diante destes dois caminhos e implica necessariamente fazermos uma escolha. A escolha de entrarmos pela satisfação dos nossos apetites desordenados, deste caminho espaçoso, que vivermos apenas para nós mesmos, que nos leva à perdição, ou o caminho estreito da entrega de vida, da renúncia, da cruz, que nos leva à verdadeira vida e à felicidade que só encontramos a partir de entrarmos nesta porta da cruz da nossa vida, do nosso dia-a-dia, e que aparentemente é um caminho de negação, um caminho de tristeza, mas pelo contrário, não há fruto. Não há outro fruto senão a alegria quando entramos pelo caminho da cruz e da entrega aos outros, da doação de vida. Enquanto que não há outro fruto senão a tristeza quando vivemos para nós próprios e apenas a responder àquilo que nos apetece fazer, da nossa vontade. Hoje peçamos ao Senhor esta graça também de configurarmos novamente a nossa vontade com a vontade de Deus e podermos também levar outros ao caminho da vida e a seguir este caminho com Cristo, porque de facto não estamos sozinhos e estas palavras que Jesus hoje nos diz só nós podemos viver em igreja e não de uma forma individual. Sem dúvida que é um convite pessoal a cada um de nós, mas é para vivê-lo de uma forma comunitária. Por isso, peçamos hoje ao Senhor de podermos cumprir a lei e os profetas como uma resposta ao amor de Deus que vem sempre primeiro.
todos os nossos estimados ouvintes nesta manhã de terça-feira. Temos a graça de estar na vossa companhia, quase a terminar este mês, mas no desejo de vivermos sempre na graça de Deus, mesmo terminando e iniciando, vivemos sempre na graça do Senhor. E uma saudação também à Margarida. Bom dia, Margarida. Muito bom dia, Padre Luís. Bom dia a todos os nossos ouvintes que escutam Rádio Maria. E vamos iniciar, como é habitual, com oração. Como eu tenho feito nestes últimos programas, a leitura, a oração, os vários salmos, o saltério, comentados por Santo Agostinho. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Salmo 9. Senhor, por que vos conservais à distância e vos escondeis nos momentos de angústia? No seu orgulho, o ímpio oprime o pobre. Seja apanhado nas intrigas que tece. O ímpio vangloria-se das suas ambições e o avarento felicita-se a si mesmo. Desprezando o Senhor, o ímpio diz na sua arrogância: não há quem me castigue, Deus não existe. Este é todo o seu pensar. Os seus caminhos prosperam a toda a hora. Os vossos juízos estão muito longe da sua mente. Despreza todos os seus adversários. Diz em seu coração: não serei abalado, jamais passarei necessidade. A sua boca está cheia de maldição, perjúrio e mentira. Na sua língua só há malícia e iniquidade. Faz emboscadas juntas às povoações e mata a traição inocente. Os seus olhos espiam o pobre, armas ciladas como leão no covil. Armas ciladas para assaltar o pobre. Assalta o pobre e arrasta-o no seu laço. Agacha-se, deita-se por terra, e nas suas garras caem os desgraçados. Diz em seu coração: Deus depressa se esquece. Esconde o rosto e não vê nada. Levantai-vos, Senhor, ó Deus, estendei a vossa mão, e não vos esqueçais dos pobres. Porque há de ímpio desprezar a Deus e dizer em seu coração: vós não castigais, vós vedes e atendeis às canseiras e sofrimentos para tomar a causa deles em vossas mãos. Falta um minuto para eu acabar. Esmagai o braço e o malvado. Castigai a sua maldade para que desapareça. O Senhor é bem para si.